pandemic has spread faster than any disease in modern history. Angry mobs around the city, burning buildings. Authorities are bracing for more rioting tonight. He was knocked unconscious yesterday. A citywide emergency has been declared. The CDC has quarantined the lower Midwestern region of the U.S. Commitment, honesty, integrity, these are the core values that create the foundation for Umbrella. It's this foundation that will continue to build a brighter future for all of us. E fala aí galera, beleza? Sucuri na área. Tamo aí pra uma série nova no canal Resident Evil 3 Remake. Isso aí rapaziada, vamos que vamos. Fazia tempo que eu não trazia a série aí. Espero que gostem. Vamos tá interagindo aqui com a janela. Beleza, o que tá passando de bom aí nessa TV 4K? Temos alguns posters, né? Astronauta, eu gosto de astronauta. Definitivamente eu gosto de astronauta. Aqui com certeza deve ter vários easter eggs. Comentem aí algum easter egg que eu deixo passar. Não tô muito familiarizado com a franquia, não. Tô voltando agora. Fechar essa torneira, né? Que desperdício de água não pode. É isso. Uou. Gets worse every night.
Tá piorando em cada noite. Eita. 3 more days, then I can kiss this town goodbye. Mais 3 dias eu posso dar adeus pra essa cidade. Qual que é a pegada aí, rapaziada? In my life. Caras, não tô manjando muito do inglês não. Quem puder ajuda aí, comenta aí. O que que tá escrito aí nesse calendário? Bom, aqui a gente vai seguindo então. A torneira tá aberta. Pronto, tá tudo bem. Só, foi só um sonho, foi só um pesadelo. Segue a vida. Isso aí, fecha a torneira e segue a vida. E vamos que vamos, 28 de setembro, 8 horas e 7, Raycon City. Telefone tocando. Quem pode ser? É, rapaziada, isso aqui não lembra o The Last of Us, a parte da Sarah no comecinho? Fala aí, se não. Ou pode ser só que eu tô viajando. Hello? Jill, are you okay? Brad, is that you? Listen, you gotta get out of there. What are you talking about? I don't have time to explain. You gotta get out of there right now. All right, let me grab my... Não vai dar tempo de você pegar nada. É ralar peito. Vocês estão ligados quem é esse aí, né, rapaziada? Não preciso nem apresentar. Dispensa apresentações. Eu não sou muito inteligente não, mas eu acho que esse guarda-roupa não vai segurar ele não, hein? Só acho. Uou. Tá o caos aqui. E ele não desiste. E essa câmera aí, hein, Capcom? Sua safadinha. Eu vi. Uou. Mano, se fosse eu já tinha entrado em estado de coma. Na moral. Mas é dia braba. O cara simplesmente pega um pedaço de concreto pra tentar me matar. Calcula o nível da força. Saia da cidade. Jill? Over here. Brad. E aí, Brad? O que que tá rolando, Brad? Que doideira é essa, cara? Fala comigo. Okay? What was that thing?
Damned if I know. But right now it's got a hard-on for the only two stars left in town. You and me. I'm not sticking around. Just look around you. The longer we wait, the more screwed we are. God, this all happened so fast! I don't know. One fucked up thing always leads to another. It's like Arclay on steroids. É, Brad, sinto muito, mas deu ruim. Vamos sair fora daqui. O cara já era. Vambora. Sinto muito, Brad. Sorry. Ok, pistolinha pra nós. E vamos testar já, né? É isso. Seus amiguinhos eu vou deixar. Economizar a munição. Galera, a cidade tá simplesmente um caos absurdo. Eu só tô com uma dúvida aqui, cara. Como que ela não acordou com tudo isso? Mas enfim, vamos que vamos. Eu digo, como que ela não acordou antes, sacaram? Tipo, a cidade tava um caos e ela foi perceber só depois. Mas tudo bem, vamos que vamos. Vá para a cobertura do estacionamento. Ok. Estacionamento. Beleza. Sir, are you alright? Stay back! Don't come any closer! Hey, come on. There's a helicopter waiting to take you to safety. What safety? I'm not going out there! The parking garage isn't far. I can the only safe place isn't here! Senhor, qual que é a sua, senhor? A gente tá tentando te ajudar. Sir, what's your name? I can't just leave you behind. It's Dario Rosso. And yeah, right. You just want to steal my safe house. Get your own, Missy. Missy? Ô, seu Dario, viu? Acho que vai dar ruim pra você, viu? Senhor teimoso. Would you please calm down? I'm a police officer. I'm here to help. Oh yeah, you've been doing a bang-up job. You want to help? Go handcuff yourself to one of those freaks. Se algemar num daqueles monstros. Vamos dar mais uma chance pro cara aqui. Sir, this is your last chance. No one else is coming for you. I'm not going anywhere! I'd rather starve to death in here than be eaten by one of those undead monsters! Now leave me alone! É, ele prefere morrer de fome, né? Então, passa a benção, Dario. A gente tentou. Opa, munição. Sempre importante, sempre bem-vinda. Munição para a pistola. Ok. Vá para a cobertura do estacionamento.
É me matar do coração, é? Boa noite. É tudo bom com o senhor? O senhor tá meio pálido. Estranho. É, vou avisar lá no RH, tá bom? Pra saber. Ok, tem um zumbi caído aqui. Espero que ele não levante. E a gente segue aqui pro elevador. Uou! Caramba, cara. Acho que eu vou me esquivar aqui e sair fora. Anda, vamos. Uou. Cara, isso aqui é muito nostálgico pra mim, velho. Eu cheguei a jogar Resident 3, né? Resident 3, isso. De 1999, se não me engano. Bom, aqui a gente vai sair fora. Os heróis chegaram. Uou! É, os heróis se foram. Olha quem voltou. Nosso amiguinho. E ele não para. O homem implacável, rapaziada. É um tanque. I'm saving you. Come on. Let's get you someplace safe. Obrigado, Carlos. Realmente tava precisando dessa ajuda aí, cara. Pô, se o Nemesis não deitasse também com uma dessa, hein? Ia falar o quê? I think we're in the clear. Hope so. We've been bringing survivors here. Here where? My guys have converted some subway cars into a shelter. It's safe. I'm fine. Personal space. Okay, I get it. Let's go. Oh, come on. Who's the dipshit that closed this? Sorry, we're gonna have to go around. Hey, what do you know about that monster? Nothing. I've never seen anything like it. But it's no zombie. It knows what it wants and won't stop till it gets it. Don't you like that in a man? No, thanks. He's all yours. Listen, I promise you're in good hands. I'm with the Umbrella Biohazard Countermeasure Service. The BCS, we're short.
Are you kidding me? Are you fucking kidding me? You guys are the ones who caused all of this. Whoa, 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 whoa. What are you talking about? Look, we're just here to help people. What's wrong with Umbrella? What's wrong with Umbrella? Oh my god. Your company is responsible for infecting everyone. Yeah. I don't know anything about all that. Look, you don't have to trust me, but I'm going to the shelter. You coming? Come on, it's this way. É, vocês viram ele falando que o Nemesis sabe o que quer, né? Tá determinado a cumprir o objetivo. Aparentemente seria trucidar a Jill. É, rapaziada, eu esqueci de mencionar aí no começo do vídeo, mas eu sempre procuro me abster de falar quando tá rolando alguma cutscene, algum diálogo. Beleza? Pra não estragar a imersão e a experiência dos senhores, ok? Dito isso, Ham Kill Ham. E aí, Carlos, o que tá rolando aí dentro desse trem aí? Fala comigo. Hey, Captain. This fine young lady could use our help. Carlos, you didn't even think to ask fine young lady her name? She is an elite operative of RPD, Special Tactics and Rescue Service. Her name is something Valentine. It's Jill. Nice to meet you, Jill. I am UBCS platoon leader Mikhail Viktor. My team was sent here to rescue civilians. Right. How's that going for you? The city is completely cut off, isolated. Most of the 100,000 civilians will wind up dead. Correction, undead. My platoon has suffered serious losses. Just keeping them alive is more than I can manage. Well, you can thank your corporate overlords for that. Yes. Well, we are doing all we can. If we can get this subway train moving, we can evacuate some survivors. But we need help. My men cannot do this alone. All right. I'm in. But I am on their side, not yours. Oh, hey. It's cool. We all want the same thing. Thank you, Jill. All right, Super Cop. Here you go. We can use this to stay in contact. I know what a radio is. First things first. We need to get you geared up. Head up to street level. You'll find supplies there. All right. Aí, rapaziada, eu lembro desses spray aí, hein? Resident 4, lembrem? Puxem aí na memória. Bom, vamos que vamos aqui então. They really took a chunk out of you. Nothing that I will miss. Ok, vamos seguindo aqui então, rapaziada. Que deve ter várias referências aí, hein, rapaziada, aos filmes. Comentem aí, quem tiver pegando. Eu, por enquanto. Mega Man. Certo, vamos seguindo aqui. Lembrando que o Nemesis tá aí pra cima aí, rapaziada. Acho que vai dar ruim, hein? Manchete de tabloide. O caso dos assassinatos canibais. No raiar do dia 25 de setembro, o RPD recebeu um telefonema desesperado comunicando uma agressão. Um homem desgrenhado
parecendo um mendigo, atacava um pedestre perto do museu de Arts Lambs. Os policiais encontraram um corpo mutilado de uma mulher ao lado de caçambas. Ela tinha dezenas de mordidas espalhadas pelo corpo e havia sido retalhada, sugerindo canibalismo. É o terceiro caso do tipo em Reconcir só este mês. Mas quem foi? Quem anda papando bife da gente? De gente. Nós do New Comet estamos rodeando. Desculpa. Nós do Comet News. Do News Comet estamos nos roendo, achando que os pacientes da suposta moléstia canibal, tratados de graça no Hospital Spencer desde agosto, talvez tenham enjoado do rango do refeitório. Nossos repórteres se infiltraram no Spencer, fizeram perguntas contundentes e voltaram com histórias de terror de embrulhar o estômago. Vire a página para ler mais. Ah, por enquanto, valeu. Rapaziada, eu vou fazer o seguinte, eu vou estar sempre lendo esses, pegando esses panfletos aí. Eu não sei se eu pauso pra vocês lerem ou se eu continuo lendo durante o desenvolvimento aí, o rolar do game, eu vou me decidir, certo? É isso, vamos que vamos. Jill, it's me again. You topside yet? Working on it. So what's the plan? The old tanks got me clearing the tracks. You mind getting the subway infrastructure back online? And how do I do that? Let's start by restoring power. I'll navigate you to the substation once you hit the main road. Copy that. Let's do this fast. Religa energia da subestação. Ok. Erva vermelha. Ok. Tá. Aqui provavelmente eu vou conseguir abrir só com alguma... Como que é o nome daquilo lá? É... Gazo, né? Erva verde. Provavelmente pra nos curar. Pólvora. Ok. Aqui eu vou pro menu, né? Ok. Combinei aqui. Ficou mais espaço no slot. E vamos que vamos. Vamos jogar com calma aí, né, rapaziada? Apreciando e explorando o cenário. Tá, aqui eu vou colocar uma espécie de alguma espécie de chave, né? It almost looks like I could get this working if I plug in the right whatever it is. É, sei lá com o quê. Eu também imaginei isso, Jill. OK. Aqui vamos salvar o jogo, né? Salvando, OK. Legal. Isso aqui. Ah, baú, né? Provavelmente pra gente armazenar os nossos itens. Guia de síntese de ervas da UBSS, né? Ou em português, UBCS. Rapaziada, se vocês quiserem ler, pausem o vídeo e leiam. Eu vou ler, acho que os que eu achar mais relevante, né? Pra... Relevante pra história. Certo? Vamos que vamos. É isso. Vocês escutaram tocando um telefone aí, mas... Era aqui, não era no jogo, não. Dei bobeira, dei bobeira. Vou desabilitar. More survivors. We've gotta get that train moving. É, a gente tem que botar esse trem pra andar, Jill. Não vou gastar munição com você não, senhor. Sinto muito. Thank you.
Ih, rapaziada, se liguem na sombra ali. Jogo entregando munição. Já sabem o que vai rolar, né? Exatamente isso. Bom, e o caminho é esse. Qual que é a sua, cara? Já tava na hora, né? Que a gente vai seguindo. Não vou levantar não, né? É, foi o que eu imaginei. Essa loja de brinquedo aqui tá trancada. Nosso caminho, né, rapaziada? É isso mesmo? É isso mesmo. Carlos, I've reached the main avenue. Which way do I go? See a big transmission tower? That's the substation. You'll have to circle around through an alley to your right to get there. You mean the alley that's on fire? Maybe. I'm sure we have a tall drink of water like yourself can put out a few flames. Fuck you. É, a galerinha tá mal. Gotta put this out. Tem que apagar o fogo. Vou conseguir algum item então, em algum lugar, é isso? Tá, vou lembrar que tá do lado da loja de brinquedo, uma referência aí. É, Jill, parece que deu ruim, hein? Vamos contornar? Não vou estar gastando muita munição com eles não, rapaziada. Eu vou seguir meu curso aqui direto. Esquivar. Mais munição, ok. Ah, eu combino pólvora com pólvora e faço munição. Interessante. Essa lanchonete tá meio sinistra, né? O que que tem aqui? Aqui eu vou precisar da gásoa. Opa! Vamos combinar? Legal. Caixa chique. Ah, cara. Vamos lá. Vou ter que liberar algum espaço aqui pra essa caixa chique. Eu vou levar ela sim. Como eu vi que tinha bastante pólvora, eu vou descartar ela e pego a nossa caixa chique. É isso? Tá, deixa eu ver aqui. Uma caixa chique. Parece que tem alguma coisa dentro. Opa. O que que tem dentro? Gama vermelha, imitação de rubi. Parece feita para ser encaixada em algum lugar. Olha só, hein, rapaziada. Eu acho que eu já sei onde que é, hein. A gente acabou de passar por lá. Daqui a pouco a gente vai lá. Tá salvando aqui o meu jogo. Já registrado aí, bonitinho. Caras, aqui...
Agora eu não sei se eu guardo esse rubi. Cara, eu vou guardar essa pólvora pra ficar mais um espaço ali no meu slot. Vou manter as duas curas, nunca se sabe, né? Ser resident. E aqui a gente segue o caminho. Ah, eu vim daqui, né? Vai pra cá. Esquivar ali, mas não deu muito certo. This must be the subway company's offices. Esse deve ser o escritório, mas e aí? Ah, com certeza não vou conseguir usar ele aqui. Manual da ferrovia Kit Bros. Beleza, quem quiser ler, dá uma pausa aí, rapaziada. Acredito que não seja tão importante assim pra história. Nada. É, bom, aqui nada. Mas aqui, ó, mangueira. Ok. Legal, a gente pegou a mangueira. Olha a malícia. Se não tem mais algumas coisas por aqui. Anotações da metrovia. Anotações do metroviário. A violência piorou nos últimos dias. Arrumei uma espingarda por causa das coisas piorarem muito. Vou deixar trancada na estante de armas. Olha só, hein? Assim ela fica segura caso algum metido a besta apareça enquanto eu saio pra procurar mais balas. Se as coisas ficarem feias, corta a corrente e usa essa porra. Tô rezando pra gente sair dessa. Tá, mas eu preciso de alguma coisa aqui pra cortar, né? Espécie de... Como que chama aquela ferramenta lá? Que eu esqueci o nome. Agora eu não vou lembrar. Uma espécie de truqueza lá, sacam? Tá, beleza. Vamos sair aqui então. A gente já conseguiu a mangueira. E eu já sei onde que eu vou utilizá-la. Caras, eu vou fazer o seguinte. Eu vou usar aqui um... Ficar 100% com a vida. Não quero ter nenhuma surpresa, sacam? Será que eu consigo dar uma de ninja? É,
consegui. Caras, eu acho que eu errei o caminho. Era do lado da loja de brinquedo, lembra? Droga. Aqui deu bom. Era ali, ó. Energia da subestação, ok. Olha só, rapaziada, era disso que eu tava falando, ó. Alicate, exatamente. Aqui pelo menos eu chamo isso aí de truqueza, né? Alicate acho que é menor, mas não sou nenhum profissional no ramo, então comenta aí. O que, que é? Ok, beleza. Jogo salve e a gente segue viagem. Eu vou armazenar esse rubi aqui, cara. Vou poupar mais espaço. E já vamos usar o alicate aqui mesmo. Sem hesitar, qualquer coisa a gente volta depois pra buscar o que ficou pra trás. Mas por enquanto vamos seguindo. UBCS? Yeah, careful, careful. Come on, don't look at me like that, all right? I'm not an infected. No, wait, please! Whoa. What the fuck? He was infected. He might have been infected. Oh, stars, this soft. No wonder so many of you dead. And what are you, UBCS? Killing your own people? He would have turned. Where's your sense of self-preservation? Go back to the subway station. I don't need a bleeding heart like you getting in the way. Mano. O cara simplesmente enfiou uma balaça na testa do nosso pobre miserável aqui sem hesitar. Já foi. Sinto muito. Cartuchos de espingarda, olha só, hein, rapaziada. Tá ficando bom o negócio, hein. Mas eu vou fazer o seguinte, rapaziadinha. Já deu um tempo legal aqui pro nosso primeiro episódio. Vou tá finalizando ele por aqui, nessa, entre aspas, calmaria, né? Se é que eu posso chamar isso de calmaria. Vou finalizando o primeiro episódio por aqui. Se estão curtindo a série, não esquece de avaliar o vídeo. Vou deixar meu Instagram aí na descrição. Sigam lá pra gente trocar uma ideia. Fechou? É isso. Até o próximo vídeo. Falou. Valeu.